O Mundo Passaporte está aqui, olha só, na cidade de São José de Ribamar, aqui no Centro de Cultura e Turismo, para conversar com o seu Antônio Miranda a respeito das lendas, culturas e histórias dessa cidade aqui maravilhosa, São José de Ribamar. Vem com a gente? Olá, seu Antônio Miranda, tudo bom? Tudo bem. Viemos diretamente de São Luís para mostrar a cidade de São José de Ribamar. E a gente quer conhecer, através do senhor, essas lendas maravilhosas que o povo fala, se é verdade, se é mito. Bem, tratando-se de lenda, sabe-se que todo boato tem um fundo de verdade. Em se tratando da lenda de São José de Ribamar, há uns determinados registros na Igreja do Carmo, como na Casa Paroquial, que nos diz que a lenda de São José de Ribamar, tudo aconteceu por volta de 1618, quando dois frades chegaram aqui neste local e encontraram uma grande aldeia de índios. E nessa aldeia já estavam as imagens com os índios. E os frades, curiosos, gostariam de saber como eles conseguiram essas imagens, se eles não tinham conhecimento de religião, nenhuma cultura religiosa e nada, e nem tinham ferramentas adequadas para esculpir as imagens. Com o passar do tempo, entendendo a linguagem dos índios, é que eles vão saber como foi que as imagens chegaram. Aí entra a história de um navegador português que, chegando ao Maranhão, saindo do seu país, chega até aqui e entra numa rota errada e é apanhado por um forte temporal que quase destrói com o navio, conforme nos narra esta lenda aqui tão bem detalhada. A lenda do navegador português, que vocês podem ver em quadrinização, que narra quando ele sai de Portugal e, ao chegar aqui, ele é apanhado por um forte temporal. Em risco de um naufrágio, ele grita por São José e uma onda bate contra o casco do navio e jogam o navio em cima de um banco de areia. O navio escapa do naufrágio, é uma alegria para todos. Então ele promete a São José de mandar esculpir uma imagem e trazer aqui, e colocar neste local. Ao chegar lá, ele esculpiu realmente essas imagens e trouxe de volta, e construiu a primeira capelinha, e os índios então passaram a tomar conta dessas imagens quando ele foi embora. E ela permaneceu aqui conosco, e que, segundo a tradição histórica, são as mesmas que se encontram hoje lá no Santuário de São José de Ribamar. É isso aí, a nossa aventura está apenas começando e agora a gente vai lá, ó, para a Igreja de São José de Ribamar. Estamos aqui no Santuário de São José de Ribamar e o seu Antônio acompanhando aqui a gente vai falar também dessa igreja que recebe muito turistas, curiosos e devotos, não é isso, seu Antônio? Exatamente, nós estamos aqui nesse santuário, que é essa igreja, que é a quarta igreja construída neste local. A primeira foi em 1757, a segunda 1834, a terceira 1897 e essa aqui atual 1915 e inaugurada em 1917. Hoje é o santuário que nós temos aqui e que acolhe milhares e milhares de fiéis. Constantemente temos muita gente aqui pagando promessa, relatando suas experiências com as promessas feitas a São José. E é um santuário que se tornou o cartão postal da nossa cidade. Seu Antônio, o que é que esse vitral aqui representa? Olha, todos eles representam a lenda de São José de Ribamar, a lenda que dá origem ao nascimento dessa cidade. Nesse primeiro vitral, nós vemos o navio português que, entrando erradamente na baía
de São José, que na época se chamava Baía de Guaxenduba, ele foi apanhado por um forte temporal que quase destrói com ele. Então foi aí que o capitão se pegou com São José e fez a promessa que se nada acontecesse ao navio, nem a ele, nem à tripulação, ele voltaria aqui uma segunda vez e traria a imagem de São José e colocaria aqui, construindo logo a primeira capela de devoção a São José. Outro vitral interessante é esse aqui, né, que mostra a figura dos índios. Aqui, então, foi o primeiro contato que o navegador português teve com os índios gamelas, que eram os habitantes daqui. Então, nisso, ele aproveitou a oportunidade e presenteou alguns dos índios, dando presentes a ele, formando, então, assim, uma amizade para que, na sua volta, fosse recebido novamente por eles. E para finalizar, a gente não poderia deixar de mostrar esse vitral que dá origem ao nome da cidade São José de Ribamar, não é isso, seu Antônio? Exatamente. Então aqui é o seguinte, depois que o capitão foi embora e deixou as imagens, os índios tomaram conta dessas imagens, passaram a ser os guardiões delas. Então conta essa história que do lado de lá tem uma ponta chamada Caúra. E quando a maré secava, os índios traziam as imagens. Quando chegava aqui na praia de banho, colocava em cima de uma pedra, como você vê lá em cima, e dançava ao redor da pedra e apontava aqui para o alto dizendo Riba, Riba, Riba. Aí tirava as imagens da pedra, corria e deixava aqui em cima. E os frades que já estão lá, aparecem, os frades diziam assim, o que eles querem dizer? Aí foram ver que eles estavam querendo dizer, lá em cima, quando pronunciava a palavra Riba. Então trouxe para cá. Como a cidade já tinha sido fundada com o nome de Vila São José, acrescentaram mais esse nome, Ribamar, com um traço de união. Aí ficou sendo, de lá para cá, São José de Ribamar, que significa São José, protetor da cidade edificada acima do mar. Então esse vitral aqui é que dá origem à fundação da cidade e ao nome da cidade. Ok, seu Antônio, obrigada por essa aula de conhecimento, né? Eu quero deixar aqui uma coisa curiosa para vocês. O capitão veio lá de Lisboa, certo? E prometeu trazer as imagens. Eu fico aqui imaginando quantos anos ele levou para voltar, para cumprir, né, a promessa. E você aí que promete algo, não quer passar nem 20 minutos aqui para cumprir a sua promessa? Gente, por favor, pegue como exemplo. Em São José de Ribamar e não apreciar a culinária local é até tido como crime, né? E aqui ao meu lado está o Delmir Amuta, que vai falar pra gente sobre esse famoso, olha só, o peixe-pedra. Ah, esse peixe-pedra aqui é o único, né? Da ilha. Tem um sabor diferente, porque o pessoal diz assim, por que o peixe-pedra aqui é mais gostoso? Porque é o peixe-pedra natural, não pega muito gelo, quando a gente compra ele é natural mesmo. Pescador vem direto para trazer para nós aqui em São José de Ribamar. Ele é servido assim, ó, fritinho, mas ele tem escabeche, né? E tem a peixada dele. Ele acompanha, ó, o arroz branco, né? Eu botei aqui o arroz de cuxá, mas a preferência você pode pedir com o pirãozinho, né? E o vinagrete e a farofa. E você aí que ficou curioso para saber aonde você vem degustar essa delícia, ela vai dar essa dica para você. Olha, venha a São José de Ribamar. É o único peixe-pedra da cidade, esse aqui, saboreando. É Avenida Gonçalves Dias, 352, São José de Ribamar, no restaurante Marisol. Procure o peixe-pedra. Certo, aí Mundo Passaporte, restaurante Marisol. E a gente não vai sair daqui sem saborear essa delícia, né? Música.